Oi, oi, gente. Sejam bem-vindas de volta ao meu canal. Meu nome é Dai. E no vídeo de hoje, mais um provador Renner para vocês. Vocês me pediram no último vídeo que eu fiz sobre peças fitness aqui na Renner, que eu trouxesse camisas nas partes de cima. Então, hoje vai ser um especial assim. Eu vou trazer uma pecinha ou outra de baixo, tá? Para complementar o look. Mas a especialidade hoje do vídeo vai ser partes de cima, né? Principalmente camisetas da moda fitness da Renner. Espero muito que vocês gostem, vocês gostaram muito do outro vídeo, né? Me disseram que difícil achar vídeos com peças fitness, então vou ficar sempre trazendo, assim que tiver mais novidades eu trago mais, tá? Porque demora às vezes um pouquinho para as peças saírem, chegar outras coisas, mas sempre que tiver chegando coisas novas eu trago aqui para vocês ficarem por dentro das novidades. Espero que vocês gostem do vídeo e vamos lá para os looks fitness. Meninas, e o primeiro vai ser esse casaquinho aqui, que inclusive eu tenho já, mais antigo, e gosto bastante, tá? Ele é um casaquinho, gente, que ele tem esse apoio aqui na mão, essa abertura aqui no dedo, ó. Isso aqui é super legal porque a manga não fica subindo, tá? Eu tenho dois, um preto e um verde meio milho, tá? E gosto bastante. No caso, os meus são no tamanho M, esse aqui é o tamanho G. Eu quis experimentar o G para ver se ficaria mais confortável, porque eu acho que o meu M tá meio apertadinho em mim atualmente. Então, ele tem um zíper aqui na frente. Então, essa aqui é a poliamida que eu estou. Então, é super confortável e respirável. Tá? Tem o um zíper em toda essa extensão aqui na frente. Tem bolso. Ah, para proteger as mãos aqui. Tem uma altura boa. Como eu estou com G, ele fica mais compridinho. Normalmente, o meu fica um pouquinho mais menorzinho aqui na altura, porque o meu é M. Mas eu gostei muito desse tamanho. Se fosse comprar agora, eu levaria esse tamanho também para ter um mais larguinho. Esse casaquinho, como eu estou com o G, e ele é R$159,90. Uma ótima opção. Olha, tem essa golinha assim. Você pode deixar assim dobradinho. Usar ele abertinho também, né? Com um topzinho aqui por dentro. E também fica super legal. Fica arrumadinha, sabe? Assim na academia. Eu gosto bastante desses aqui, principalmente para ele para academia. Ó, como ele é atrás, todo fechadinho. Então, ó. Aí hoje combinei com esse shortinho. Eu não trouxe calça, nem uma calça. Esse shortinho, gente, é aquele tipo shortinho para quem gosta de correr de short, né? Eu prefiro aquelas minhas bermudinhas ciclistas, mas eu trouxe essa opção aqui, que pode ser que as meninas que gostam dessas peças mais curtas, né? Shortinho de correr. Ele vem com esse shortinho de malha por baixo. E esse vem um taquetelzinho aqui por cima, que tem um recorte tipo shortinho boxer. Esse aqui eu tô com o tamanho G. Ele tem uma parte de elástico aqui na cintura. Ele ficou folgado, mas eu achei que o M ia ficar muito curto, né? Aí por isso que eu trouxe esse. Ele é R$89,90. Eu tô com o tamanho G, tá? Mas poderia ser o N, que eu tenho impressão de que quando eu estiver correndo, isso assim, botar desse jeito, ó, vai ficar caindo, tá? Aí tem uma coisa legal aqui, que ele tem um zíper aqui. Se você botar um fone, alguma coisa aqui atrás. Mas aí ele tem que estar mais firme para que o peso não fique descendo a peça, né? Esse daqui, no caso meu, teria que ser o M, tá? Mas eu não gosto desse tipo de short, não. Eu acho, não sei, eu não me sinto muito bem. Você vê aqui a marca, né? A marca do bronze aqui, horroroso. É porque a minha bermuda é um pouco maior. Então, fica essa primeira opção de look, para você que agrada vocês, né? E também para vocês ficarem por dentro das novidades das peças. Inclusive, gente, as peças na live tem uma. Live, para quem não conhece, é uma loja específica de moda fitness, né? Que é uma marca, né? Assim, ela se torna as peças mais caras, né? É bem conhecida, né? As meninas que têm esse nicho, elas usam muito as peças da Live. E lá, inclusive, tem um casaquinho idêntico a esse. E é muito, muito mais caro. Esse é R$159, o de lá eu acho que é mais de R$ 300. Então, assim, vale super a pena, até porque esse daqui tem a mesma composição do de lá. E ele tem uma aparência tão bonita quanto. Eu gostei muito dessa cor, um roxo, berinjela. Lindíssimo. Então, o que completo aí para vocês. Me digam o que vocês estão achando dos looks, dessas peças, de saber dessas novidades. E vamos pro próximo. Meninas, a primeira camiseta vai ser essa regata, tá? Essa daqui, já de antemão digo que ela é poliéster com elastano. Então, assim, ela não é tão confortável, né? Para o uso no calor, para transpirar tudo. Não é tão legal essa opção. Mas eu quis trazer porque tem pessoas que, né, não ligam para esse detalhe e gostam de camiseta, tá? Gostam de malhar de camiseta. Ó, ela tá no valor de R$39,90. Ela é bem baratinha. Tô com tamanho M. Ela tem um tamanho bom, gente. Ó, para quem vai usar com, para quem vai usar com calça, ela tem um tamanho bom, né? Ó. Não vai cobrir totalmente o bumbum, mas tem um tamanho bom, sim, tá? Tem transparência, ela é bem fininha,
E é a primeira opção aí, mas eu vou trazer diversas outras para vocês. Então, assim, não achei ela ter uma qualidade tão boa. Não gostei muito, assim, do acabamento dela. Não gostei, não achei ela que sabe entregar uma qualidade. Não achei. Mas trouxe aqui como opção para vocês, né? Para vocês ficarem sabendo e já cientes, porque às vezes vocês veem a foto e tem uma impressão diferente do que a gente provando mesmo para vocês. Então, tudo completo. Continue com o mesmo short e vamos para a próxima peça. Meninas, outra opção, vi jaqueta corta-vento. Essa daqui, gente, é um pouco diferente daquela primeira. Agora, realmente, é uma jaqueta corta-vento, né? Que esse tecido, ele é um pouco mais tipo impermeável. Eu não acredito que ele seja impermeável, não. Mas é um tipo um tecido tactel, sabe? Esse daqui também é poliamida. Ele é 100% poliamida. Então, tá uma ótima opção. Ela tem um zíper em toda essa extensão aqui frontal. Tem esse detalhe legal aqui, ó, que esconde esse iniciozinho do zíper. E essas pontinhas no verde limão. Contrastou bem, né? Esse aqui tá mais um fúcsia do que um roxo, tá? Tem elástico aqui na barra. Esse aqui tem zíper mesmo, que fecha. Porque o meu que eu tenho, o branco e o preto, ele tem pra colocar a mão, mas não fecha o bolso. Então, você não consegue colocar nenhum objeto. Esse daqui não, ó. Ele tem um fechinho mesmo. Tem um zíper, tá? Pra fechar. Então, é um detalhe super legal pra você ter. Né? Um detalhe que importa bastante, pra mim pelo menos importa. E tá vestindo super bem, você também pode estar usando ele abertinho. Achei bem bonito esse, não sei se ele tem outras cores, mas achei uma opção super legal. Cadê aqui, ó? Você pode usar ele assim também. Fica bonito, né? Eu gostei. Fica, dá uma cara diferente, né? Uma arrumadinha na academia. Eu achei super legal esse daqui. Ele tá no valor de R$199,90 e eu tô com o tamanho M, tá? Esse daqui eu até lavaria no tamanho M. Gostei desse tamanho, ó. Com altura boa. Também tem essa partezinha igual o meu. Gostei bastante dessa peça. Se tiver outras cores, eu deixo aí na tela pra vocês. Mas aqui em loja só tinha essa cor. Mas achei também uma cor muito bonita. Combina muito com o preto, né? Que é a cor, pelo menos, de roupa fitness que eu achei no meu guarda-roupa é preto. Então, fica super legal também. E aí, me digam o que vocês acharam dessa segunda peça. Muito legal, viu? E é um tecido que você consegue respirar melhor, que é a poliamida, que é super confortável, diferente, né, do poliéster, que retém muito o calor em você. Então, mais uma peça aí fitness, vamos pro próximo. Meninas, vamos lá, as camisetas. Essa daqui, gente, de antemão já digo que essa daqui é poliéster com elastano, tá? Ela tem um bom tamanho. Fica aqui, né? Bem no início do quadril, um pouquinho abaixo do quadril, meiozinho aqui, ó. Vocês têm uma ideia, tá? Eu tô com o tamanho M dessa peça e ela é R$49,90. Ela não é tão fininha como aquela regata que eu provei anteriormente. Tem esses detalhes aqui de listras, que esses detalhes, esses desenhos como se fossem as faixas, num verde limão mais clarinho e um cinza. Então combina aí com malhas, né, legs de outra, dessas cores, ou a própria preta também. Continuei com short, já que hoje eu não trouxe calça. E gostei. O que me pega nela é porque é poliéster. Pra blusa, realmente, que vai ficar diretamente contato com a sua pele, né? É um pouco mais incômodo e ainda tem aquela questão do mau cheiro, né? Você vai suar em qualquer atividade física que você fizer e o poliéster, ele causa aquele odor desagradável que a gente já sabe. Então, não é uma das que eu indico por essa questão, mas ela foi uma peça boa, assim, eu gostei da malha, tá? Do tecido dela, não é aquele tão armado feito aquela regata, mas a questão só é o poliéster mesmo. Então, ó, pra vocês verem aqui, ó, atrás ela não tem nenhum detalhe não, é toda lisinha, e é o mesmo material, tanto da frente como de trás, tá? Então, uma opção aí de camiseta e vamos às próximas. Meninas, mais uma opção de camiseta. Essa lembra muito essa anterior, tá? O tamanho, pelo menos, é praticamente o mesmo. Ela só tem um decote em U um pouco mais aberto, né? Você vê que aqui, ó, ela é um pouco mais aberta. A outra era um pouco mais fechadinha. A manga dessa é um pouquinho mais curta e ela também é poliéster com elastano. Então, não é ainda a que eu indico, tá? Ela também custa R$49,90. Essa daqui eu já vi que tem outras cores, tá? Comprimento. Então, mais uma opção aí pra vocês. Essa também não fica extremamente transparente, tá?
Mas a questão do poliéster incomoda. Para esse tipo de peça, principalmente, incomoda bastante. Então, fica aí o alerta para vocês, tá? Sempre, mesmo que você for comprar pelo site, desce lá nas informações, tem lá mais, e você vai ver a composição de cada peça. Porque às vezes a peça é bonita, mas tem uma composição que não vale a pena, né? Principalmente para realizar atividade física. Então, vamos para o próximo. Meninas, mais uma camiseta. Essa daqui é 100% poliamida, tá? Para quem já conhece um pouquinho das peças aqui da Renner, essa aqui é aquelas bem fininhas, gente. Ó, para vocês verem como ela é transparente, tá? Ela é bem transparente. No entanto, ela é poliamida, tá? E outro detalhe sobre ela, ela tem uma forma menor. Então, eu tô com a M, mesmo tamanho das outras, só que essa daqui eu não levaria a M. Porque ela fica prendendo aqui, sabe? Eu não gosto quando fica esse efeito aqui assim, ó, juntando esse tecido, porque ela tá justa aqui. Eu gosto de camiseta que caia soltinha mesmo. Então, essa daqui é R$59,90 e tamanho M. Então, essa daqui eu indicaria você levar um tamanho maior. E o braço dela também é mais curtinho, ó. Então, fica aí mais uma opção aí pra vocês. Essa daqui também tem outras cores, tem um decote redondinho, também já não é tão aberto como o outro, né? Um pouquinho mais fechadinho, você não vê aqui essa saboneteira. Então, são tantos detalhes, porque quando você chega na loja, todas as blusas juntas, você pensa que tudo é igual. Você tem a impressão que tudo é igual, mas não é, tá? Essa composição já é diferente, o preço é diferente, a modelagem é diferente, então atenta para isso, para você fazer boas escolhas, porque para peças fitness também é importante você ter um critério. Pelo menos eu sou bem exigente para as peças, sabe? Eu tenho alguns cri-cri com as peças, então por isso que eu estou fazendo esse vídeo falando bem detalhado a vocês, porque acredito que vocês gostaram, né, do outro vídeo que eu mostrei essas peças. Então vamos lá. Essa foi mais uma e vamos para a próxima. Meninas, mais um modelo. Essa daqui já é aqui, eu já vou dizer a vocês que eu aconselho vocês a comprarem, inclusive já está no meu carrinho, porque essa daqui tem uma qualidade diferenciada. Vou logo dizer o preço, essa aqui é R$69,90, tamanho M e é 100% poliamida, tá? Eu acho que é 100%, é um pouco de elastano, tem um pouco de elastano, tem 85 poliamida, 15 de elastano, tá? Mas não tem poliéster, então ela é super confortável, ela é mais grossinha, não que ela seja grossa, mas é diferente da textura daquela preta, que é bem fininha e também é poliamida. Para vocês diferenciarem, ó, ela tem esse detalhe aqui do lado, que eu não sei se é refletivo, sabe, que às vezes quando você está em um ambiente, ele dá uma luzinha assim. Eu acho que sim. Vejo muito outro sentido. Se não for, se tiver lá nas informações, eu coloco para vocês. Só levaria ela um tamanho maior. Em vez da M, eu levaria G. O que eu gosto, como eu disse a vocês, não gosto quando cai assim, sabe, prendendo aqui no quadril. Mas é só o único detalhe. Mas eu gostei muito. Inclusive, gostei muito dessa cor. É um verde neutro, um verde militar. Super legal com preto, combina com outras diversas cores. E malha que talvez você já tenha no seu guarda-roupa, tá? Então, gostei muito dessa peça. Como fica o pescoço aqui. Bem bonitinha, bem redondinho aqui. Gostei bastante. Ela tem um tamanho bom, uma altura boa. Só realmente pegaria um tamanho maior. Mas essa aqui eu gostei bastante. Eu acredito que tenha outras cores. E essa aqui vale super a pena. Muito a pena mesmo, ó. Tá vendo que ela não é tão transparente como aquela preta. Ela tem uma transparência, principalmente se você esticar a peça, né? Mas ela não é extremamente transparente como aquela pretinha, que é muito fininha. Não, essa daqui tem uma textura maravilhosa. Super indico essa. Acho que ela tem um detalhezinho aqui nas costas também. Tá vendo? Tem essa, tipo uma preguinha aqui, ó, nas costas, para vocês na hora de escolher saberem. Mas eu vou deixar o link de todas as peças aí embaixo. Eu não sei se quando eu postar esse vídeo vai estar com o meu cupom ativo, que ele tava com 10%, acabou na segunda-feira. E esse cupom tá, graças a Deus, tá vindo sempre, né? Toda semana ele tá sendo renovado. Com 5, com 10, com 15, mas qualquer desconto já é alguma coisa. E como essas peças não são tão caras assim, né? Você junta duas, três pecinhas dessa, muitas vezes já dá o R$199 e você consegue um desconto legal com os cupons, tá? Então, se você tá aí nesse projeto de se exercitar, de fazer atividade física, uma ótima forma de você se animar é você ter umas roupinhas legais para usar, né? Às vezes a gente já tem roupas, mas são tão antigas, né, que a gente nem quer mais olhar para elas. Então, essa daqui mesmo é uma que eu indico de olhos fechados. Inclusive, já vou adquirir ela aqui em breve. Então, o completo. Vamos para o próximo. Meninas, mais uma camiseta. Essa aqui lembra muito a anterior, né? Um verde, mas esse verde é um pouco mais claro. Gola V, diferente também. A manga praticamente do mesmo tamanho. Essa daqui eu já levaria no M, tá? Essa
modelagem aqui, tá vendo? Cai soltinha, não fica prendendo aqui no meu quadril, tá? Tem uma barra diferente das outras. Ela tem um recortezinho aqui na lateral. Eu tô com o tamanho M, como eu falei, R$ 49,90. Problema dessa, poliéster elastano, tá? Mas fica aí. Ela tem uma textura muito gostosa. Mas, né, porque eu tô fazendo que é poliéster. Então, a informação aí pra vocês. Gostei muito dessa cor também. Linda, né? Achei muito legal. Assim, nunca eu vi muitas peças assim dessa cor. E eu gostei bastante. Então, a altura que ela fica atrás. Tamanho bom. Legal. Gostei bastante. Essa aqui é a modelagem, tá toda certinha. Então, mais um look aí, fitness, mais uma camiseta aí como opção para vocês conhecerem as peças. E vamos para a próxima. Meninas, mais uma opção de camiseta. Agora essa daqui, 100% poliamida, tá? Você vê que ela tem uma textura diferente. Tem uma manguinha um pouco mais curta. Também a manguinha aqui é mais redonda, mais em U. Tá? Tem um comprimento bom. Essa aqui eu levaria também um tamanho maior. Tô com um tamanho M dessa. E eu pegaria o G, tá? Pra ficar só mais soltinha. Ela é R$ 79,90. Só um pouco mais cara. Tem um detalhe de outra cor aqui, ó. Na lateral, igual ao braço. Então tá bem legal essa opção também, gente. Você sente a diferença, né? Quando você toca. A não ser aquela da Gola V, que eu achei uma textura super gostosa. Mas acho que só tem poliéster uma textura diferente. A poliamida é muito mais confortável. Não só no toque, como, né? Principalmente na sua usabilidade. Aí eu combinei, troquei, tirei aquele short preto que tinha o zíper como detalhe aqui no cós na parte de trás e coloquei esse. Esse aqui é no tamanho M, mas ele é muito curto, gente. Eu não consigo correr, fazer nada com um short desse tamanho. Então, esse daqui é R$ 69,90, tamanho M. Vou deixar a composição dele aí, que agora tá um pouquinho difícil para mostrar. Mas, ó, deixa eu mostrar aqui. Dentro ele é tipo aqueles tecidozinhos que tem em short de homem, short masculino de banho, sabe? Que tem tipo uma redinha, ó, assim, ó. Tem essa parte por dentro, mas não é solta, tá? É grudada na peça. E aqui ele tem esse detalhe aqui, ó, diferente, tá? Olha o valor, né? R$ 69,90, tamanho M. Ele tem elástico aqui na cintura. E na parte de trás fica assim. Não fica transparente, não. Achei que ficou assim. É uma peça boa, só não é pra mim, porque eu não uso peças tão curtas assim. Mas fica aí uma opção para vocês, mais uma opção. Vamos pro próximo. Meninas, mais aqui um conjuntinho para encerrar o nosso vídeo de moda fitness. Essa blusa eu pensei que era diferente, mas não. Ela é igual à azul anterior, só que só muda a cor, né? Os detalhes agora são no rosa, tanto no braço como aqui no finalzinho, na lateral. Tá? Mesma coisa, tamanho M também. E R$ 79,90, tá? Então, super confortável e igual. Aí eu troquei o short, tirei aquele verde que achei que tava mais curto. E esse daqui é um G, mas ó, nitidamente ele ficou muito largo aqui na minha cintura. Aí coloquei agora esse short, tá? Que também é esse shortinho de corrida, porém esse daqui, diferente dos outros, um tinha um shortinho de malha por baixo e o outro tinha aquela redinha. Esse não tem nada, tá? É mais simplesinho ele, tá? Mas tem um recortezinho aqui, ó, boxer, igual a lateral. Tem, ó, como ele tá impossível correr com desse, vai ficar sem roupa. Aí não tem nenhum bolsinho, não tem nenhuma mais. Ele é mais simplesinho mesmo, tá? Ele, eu tô com tamanho G e ele é R$ 59,90. Então esse daqui eu já não acho que vale tanto a pena, esse short. Apesar de que eu não usaria nenhum dos três, eu não gosto desse tipo. Mas pra quem gosta, né, quem corre e gosta desse tipo, eu vejo muitas meninas que correm com esse short, mas realmente me incomoda o tamanho, assim, pra usar mesmo na vida. Então, fica esse adendo aí pra vocês. Então, meninas, me digam o que vocês acharam dessas peças. Lembrando, né, que tem peças de poliéster, mas também tem peças de poliamidas e super legais, gente. Eu gostei muito das duas jaquetas, tanto aquela primeira, que tem o detalhezinho no dedo, como aquela outra que é a corta-vento, principalmente porque são 100% poliamida, então tem sido bem melhor. As camisetas, aquela verdinha militar foi a que eu mais gostei de todas, e essa daqui também, gostei dessas daqui, tá? A azulzinha e essa preta também gostei. Conta você pra mim o que você achou desse vídeo, se você gostou de saber das novidades, se você gostou de saber das peças, ver mais detalhes, tá? As meninas comentaram aqui, comenta aqui o que vocês acharam desse vídeo, se vocês gostaram muito do outro, eu fico muito feliz em saber interagir com vocês aqui nos comentários. E qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou tentar ajudar vocês da melhor forma possível. Um beijo, meninas, até o próximo vídeo. Tchau!